viagem. O melhor local é esse aí. Boa tarde, tudo bom? Sejam muito bem-vindos ao nosso Globo Esporte especial do aniversário de Campina Grande, está no ar. E a gente misturou algumas paixões para homenagear a cidade. Vamos falar logicamente de futebol, acho que você já está ouvindo, né? Tem um pagodinho para todo mundo, chorinho também. E claro, estamos num clima de boteco. Por que um boteco? Porque no futebol é assim, seja para comemorar ou até para afogar as mágoas da derrota, tudo acaba por aqui. Vamos começar com o pessoal. Olá, gente, muito boa tarde. Deixa eu apresentar essa turma aqui, esses dois times de 13 e Campinense do meu lado direito. Vamos fazer o seguinte, começar então pela lateral. Quem está lá é o Crispinho, é isso mesmo? Seja muito bem-vindo. No meio de campo nós temos o Jefferson, acertei, o Roninho. Do meu lado aqui no ataque tem o Dupan, pessoal aqui do Bambas de Cartola. Do lado esquerdo vamos para o time do Campinense. Lá na lateral temos o Jonas. No meio de campo, Givanildo, Almi. E no ataque comigo, o Adeildo, Cadência Raposeira, aqui no nosso Globo Esporte. Vamos fazer o seguinte, vê só isso aí direito. Um, dois, três e... deu certo. Olá, gente, sejam bem-vindos. E aí, me fala que ideia foi essa de fazer um grupo assim com a camisa do 13? Na verdade, a gente sempre se encontrava, né, para ouvir, para assistir os jogos do 13, às vezes ver na TV, no rádio, enfim. E nessas ocasiões sempre tinha música, tinha samba. E daí a gente amadureceu, foi quando a gente fez essa versão nova do hino do 13, né, que está lá no, na internet. E as pessoas sempre comentando positivamente, e a gente decidiu, estamos em estúdio, gravando material e alguns projetos musicais aí para dar sequência. Então mostra um pouquinho dessa versão do hino do 13 pra gente. Na Paraíba somos o melhor. Somos campeões. Esse querido és o maior. Tua torcida é uma legião que a cada dia sempre cresce mais. Somos campeões dos campeões. Os campeonatos paraibanos regionais. Parou? Vamos agora o ataque do Campinense. Adeildo aqui comigo, como é que surgiu esse grupo de vocês? É, na verdade, o grupo da gente que surgiu bem antes dele, né, que, assim, o pessoal aí foi mais uma inspiração no... Começou a provocação! Foi mais uma inspiração, assim, no negócio que a gente fez, né? O Cadência Raposeira, que já é comprovado, né, é o único grupo musical de choro que é exclusivo de um time de futebol, né? Quero saber depois o ataque do 13. Agora, parabenizo os meninos e tudo por ter feito o grupo aí, porque eles estavam no desespero, né? Porque ficavam ouvindo a gente. Homem, né? Vamos cantar, pelo amor de Deus. Vamos dar uma paradinha,
porque teve provocação, o pessoal quer aqui responder também. E aí? Direito de resposta. Quem copiou quem nessa história? Olha, posso falar em cópia porque o 13 é de 1925. Nós, como clube de futebol, somos mais velhos. Então, se você for bater a cronologia, deixa ele fazer essa conta, mas não quero falar de passado, não quero falar de presente. Meu time hoje está na Série C. Eu tenho que olhar pro retrovisor para ver o pessoal da Série D, né? Companheiro desviou o foco. Amigo, gente, deixa eu interromper, peraí, né? Vamos falar com o rapaz aqui. Vou desempatar com ele. Vou desempatar. Tudo bom, amigo? Tudo bom. Como é teu nome? Fernando. Fernando. Fernando, se vindo o pessoal aqui, muito obrigado. Me diga uma coisa. Torce pelo 13 ou pelo Campinense? 13. Torce pelo 13. Ele torce pelo 13, e aí? Ok, brigadão, viu? Tudo de bom. Tá comprovado. Pois é, o pessoal tá rebatendo aí, tá todo mundo empatado até agora. Agora vamos falar do jogo, vamos falar da emoção do estádio. Vocês falaram aí que é gostoso assistir da arquibancada, mas eu quero saber uma partida aí que foi, ficou na história da vida de vocês. Olha aí. Ah, na minha vida foi a decisão do Nordestão, né? Ali foi uma coisa maravilhosa. Eu que não sou muito de chorar, né? Principalmente com futebol, me emocionei muito. Só com chorinho. É o que é um choro decente, né? Aliás, todo choro é decente, né? Mas eu digo assim, que eu não sou muito de chorar em público, não. Mas lá no estádio, na hora, eu desatei. Eu sou campinense. Vamos saber a história do 13. Eu poderia falar várias, mas para não perder a piada, eu vou dizer, a partida mais emocionante remeta ao título do Nordeste deles. Eles foram campeão no domingo, no outro, a gente deu de 4-0. Maravilhoso. Essa foi a história. E a gente perdeu o título por causa disso. Não importa, a gente passou a puta. É a escolha de cada um. E a gente perdeu o título, foi retirado o título por causa disso aí. Viu que não tem jeito não, 13 Campinense, sempre acontece isso. Eu estava nas duas partidas, tá? Mas não vou dizer qual foi melhor não, as duas partidas eu estava lá. E aí, vamos de música, vamos tocar mais um pouquinho? Quem vai, quem vai, quem vai, quem vai? Quem ataca o Campinense? Qual combina realmente com música? Claro, claro. Ao longo dos anos, né? Sempre, por exemplo, a seleção, quando vai para a Copa, tem uma música motivacional e normalmente é samba. Essa relação entre o samba e o futebol é um caso de amor antigo, né? E aqui na Paraíba não poderia ser diferente essa relação entre música e futebol. Por exemplo, o Jackson mesmo, Jackson, pouca gente sabe, mas Jackson jogou no 13, foi goleiro. Né? E baixinho, mas foi goleiro. E tem uma música dele, chamada Um a Um, que é uma fase da vida dele, que ele morava em Recife, e ele fala das cores dos clubes pernambucanos, né? Do Náutico, Santa Cruz e Sport. O jogo não pode ser um a um. A inspiração do grupo da gente foi nessa mistura, né? Foi exatamente nessa mistura aí. Então é a coisa do samba legítimo daqui, o choro, que é o nosso gênero mais tradicional, né? Mais legítimo, com essa junção aí. É uma coisa excelente. E como eu disse que estava terminando empatado, apesar que a música é 1-0, né? A gente está no aniversário de Campina Grande, logicamente o pessoal aqui separou uma homenagem para Campina Grande. Primeiro agradecer todo mundo do 13, agradecer todo mundo do Campinense, falar sempre que esse é o nosso clima, esse clima de paz, de brincadeira, de descontração. Futebol é isso, futebol é esse espetáculo, é essa união, é show. Lógico, tem gente que ganha, tem gente que perde, mas é ali dentro de campo. Fora, tem que ser essa amizade mesmo. Gente, obrigado, obrigado mais uma vez. E como eu disse, é aniversário de Campina Grande. Deixa eu fazer o seguinte. Essa homenagem é uma ideia, lógico, da equipe do Globo Esporte. Mário Aguiar, vem pra cá, Mário. Mário que tá acompanhando os bastidores. Tem a presença ilustre de Denis Delmiro que tá por ali também. Aniversário de Campina Grande.
homenagem do Globo Esporte para a nossa terra? Tinha que ter, né? Não pode esquecer 13 Campinense, lembrando sempre que, como a gente viu aqui, apesar de brincadeira, muita paz. E Campina Grande deve muito aos clubes dela, porque leva o nome da cidade por onde passa. E esse é o papel da gente, né? Mais uma grande festa e tudo termina em festa, né, Marco? Pois é, é isso que a gente deseja para a nossa cidade. Muito amor, muita paz, muito esporte. Tudo de bom para Campina Grande. Feliz aniversário e, claro, juízo é com vocês, tá?